Gente, eu quero uma roseira dessa. Olha só, coisa linda! Olha quantas rosas! Eu não sei se tem mudinha. Me digam aí se eu consigo tirar uma mudinha daqui. Aqui parece que não é roseira, é outra planta. Tá vendo caidinha? Parece até 11 horas. Mas eu queria saber se tem como tirar uma mudinha. Se eu tirar um galinho dessa roseira, a gente se pega. Queria plantar, olha só. Aqui tem outra. Linda, linda, linda. Ó. Agora sim, gente. Quartinho super perfumado com a doce de aromas. Olha. Nossa, gente, que cheirinho maravilhoso. Vanilla é um dos preferidos. Arrasa muito eles. Se você tá procurando um cheirinho pra casa, que não vai te causar alergia, que não vai manchar sua roupa de cama, que vai trazer aquele cheirinho agradável, doce de aroma, gente. Vanilla, ó, uma indicação pra vocês. E aí, o que vocês acharam desse quarto? Cama posta da semana aqui. Olha o degradê que eu fiz, botei um tapetinho. Nossa, tá muito aconchegante, daquele jeitinho que a gente gosta. Manu colocou umas plantinhas ali, ó, ligamos o pisca. E as paredes a gente já deve começar a pintar. E a gente tá esperando a tinta chegar, tirar todas essas manchas. Olha que feio que fica em vídeo, né? Mas isso vai melhorar, gente. Já tá tudo melhorando, não é mesmo? A gente vê algumas coisas na internet que é tão difícil acreditar que as pessoas são capazes disso, sabe, gente? E outra, o pior ainda é quando ambos os lados não têm discernimento, compaixão, em resolver a situação. E aí fica se prolongando, sabe? É horrível quando uma mulher quer competir com outra mulher, quando uma mulher quer inferiorizar a outra mulher. Gente, nós mulheres devemos ser unidas, devemos apoiar uma outra, respeitar uma outra. Essa rivalidade feminina que somos incentivadas a ter desde pequenininha é algo que me preocupa muito, né? Especialmente mulheres espiritualizadas e maduras. Hoje a mídia traz a gente para esse âmbito, né? Os filmes, a competição, o mundo da beleza, né? A busca pelo corpo ideal. E eu não tô aqui para respeitar esse papel na minha vida, sabe? Então agora é porque fulana trabalha para uma marca que eu não posso trabalhar para a mesma marca, sendo que eu tô aqui muito antes da fulana, sendo que eu faço as mesmas coisas muito antes da fulana. Gente, eu tô na internet, no Instagram desde 2018. Em 2019 eu já tinha 100 mil inscritos. Então assim, aonde vocês pararam? Aonde essas pessoas que querem esse tipo de competição estão buscando argumentos e fundamento? Então, assim, se você procurar a primeira cabeceira colocada aqui no Instagram, você vai me encontrar ali, o primeiro papel de parede, os primeiros vídeos de decoração e cama posta. Então, assim, aonde essas pessoas querem chegar? O que elas querem enxergar? E será que o outro lado vai se deixar contaminar? Me preocupa muito isso, gente. E esse comentário é só uma folhagem, sabe? Para deixar o circo pegar fogo, para deixar a rivalidade feminina se acentuar nesse âmbito. Só que eu não acho isso legal. Não é uma coisa que eu busco ter na minha vida. Pelo contrário, eu tô aqui
O meu propósito nas minhas redes sociais é para incentivar, apoiar e ajudar mulheres. Então foge totalmente da minha busca diária, sabe? Foge totalmente dos meus padrões. E isso não me contamina. Então eu espero que isso não aconteça mais aqui, tá certo, gente? Aqui eu quero mulheres do bem, mulheres que se apoiam, mulheres que se defendem, mulheres que se ajudam. Porque já é tão difícil pra gente que é mãe, dona de casa, mulher, empreendedora. Pra que tornar as coisas mais difíceis? A mesma coisa foi quando aconteceu a compra do lote. Que eu tive que vir aqui mostrar a data de assinatura do contrato que antecede a qualquer outra compra. E aí eu tive que mostrar isso aqui porque contra fatos não há argumentos. A mesma coisa agora a questão da Lovito. Eu sou influenciadora da Lovito desde que eu morava em Rio das Ostras. Para essas pessoas que querem colocar intriga, é como se eu estivesse fazendo há 3 meses. E não é, gente. Não é. Eu tenho uma trajetória muito longa aqui na internet. As pessoas sabem disso. Eu tenho essas certezas também. Eu não preciso que ninguém fique me dizendo esse tipo de coisa, entendeu? A única coisa que eu julgo é o posicionamento de ambas as partes. Assim como aconteceu da outra vez, entendeu? As pessoas só se embalam, pegam hype, sabe? Ao invés de cortar o mal pela raiz. Eu não gosto. Eu tô aqui logo pra cortar o mal pela raiz. Não quero que isso se estenda, sabe? Eu foco tanto no meu, nas minhas coisas, nos meus momentos, na minha vida, né? É viver e deixar existir. A gente até entende o motivo pelo qual a gente incomoda algumas pessoas e as pessoas se sentem ameaçadas com isso. Eu sei a minha força, eu sei o meu propósito, eu sei o que eu busco, eu sei o meu caráter. Só que eu gosto de viver o meu, não gosto de ficar vivendo isso. Vocês nunca vão me ver. Eu falando de ninguém, eu vivendo a vida do outro, do próximo. Eu escuto desde pequenininha minha mãe falar: Deus deu uma vida pra cada um cuidar do seu. Ou o famoso cada macaco olha primeiro pro seu rabo, né? Minha mãe sempre falou isso, minha mãe sempre ensinou a gente. E o que a gente é hoje, nosso caráter, a nossa personalidade, ela também é formada pela nossa criação, né? Pela estrutura familiar que nós tivemos. Isso influencia muito, claro. E ontem vocês sentiram a nossa falta minha, do Beto. E de fato tem hora que a gente precisa um tempinho pra respirar, um tempinho pra discernir, um tempinho pra... A gente não entende, né? Mas pelo menos pra... superar. A gente não entende porque as pessoas são assim, qual que é o propósito das pessoas com isso. Não é entendível, não é palatável, mas a gente tem que tentar superar, como tudo na vida. Então a gente focou aqui nas coisas que a gente precisa fazer, nas mudanças necessárias que a gente precisa fazer. E a gente foca na nossa casa, no nosso trabalho, na nossa vida, no nosso relacionamento, na nossa família, no nosso. Pessoas felizes, gente, não se incomodam com a vida dos outros, sabe? E quem faz o mal volta sempre pra si. Volta em forma de depressão, de doenças, de problemas. As pessoas têm que começar a enxergar dessa forma, a entender dessa forma, sabe? Deixa eu mostrar pra vocês como tá gramado agora. Na verdade, já ficou assim umas 2, 3 vezes hoje com essa. E aí, do nada, limpa. Do nada, vem esse nevoeiro. É bem bonita. Lá no, na borda, sabe? E na nossa janela também de casa. Quando fica assim, todo fala, cheio de fumacinha, gente. É difícil pra dirigir, né? Tá tendo alguns acidentes aqui ultimamente. E a gente sai da academia, gente, suada, mas tinha que botar o casaco pra não adoecer, né? Então eu coloco logo o casaco agora, gente. Que arrependimento de não ter feito uma cirurgia da vista lá no Rio antes de vir pra cá. É muito ruim treinar de óculos. E aí eu não fiz porque o meu plano não aprovou. E eu pensei assim, poxa, quase R$800 todo mês de plano, bonita. Peraí, gente, que eu já volto. E aí, gente, eu acabei não fazendo cirurgia porque o plano não autorizou e eu precisava pagar todo mês os R$800 de plano e aí eu teria que pagar a cirurgia. Só que agora aqui em Gramado, no cabeloso, eu vou chegar em casa e vou lavar.
Tá. Eu cancelei meu plano de saúde. Foi difícil, assim, cancelar, porque é um plano de saúde que eu tenho desde os 10 anos de idade. Então, é uma segurança que eu tinha, especialmente no Rio. Mas aqui a gente teve muita informação de que era pouco diferente a Rede Sul. Me dá a chave, porque eu vou chegar antes, eu vou comprar um pãozinho. Tomei um banhozinho e coloquei essa touca aqui que eu recebi, gente, que promete ser antifrizz. Aí eu coloquei pra ajudar a secar, porque eu tinha que lavar a cabeça. Tava muito, muito sujo, muito oleoso meu cabelo. E aí eu fui pra academia, eu já fiz um treino pesado, aí ficou ainda mais. Aí eu não gosto de passar a escova secadora enquanto ele tá muito úmido. E nem secador, eu gosto dele secar naturalmente. Eu acho que ele fica mais natural, fica mais... Não é com volume, com balanço natural, assim, sabe? E vou até tirar agora e pentear. Vocês viram a lindona aí que deixou, gente? Me marcou no stories dela. Quem quiser ir lá conhecer a página dela, ela tá tentando na internet, sabe? Eu sei que é um caminho difícil, é um caminho longo. Mas assim, o que a gente pode fazer é apoiar. Quem quiser ir lá conhecer o Instagram dela, dá essa força. Acredito que vai ser muito bem-vinda por lá também, né? Eu acredito muito, gente, que uma vela, ela não se apaga por acender outra vela, né? Então assim, quando a gente acende uma outra vela, nossa vela continua acesa. Então a gente precisa apoiar outras pessoas, incentivar, sim. Esse é um propósito de vida muito importante que traz muito sentido para nossa vida, sabe? Gente, são tantos desafios. Hoje, então, aconteceu tanta coisa. Tava até querendo fazer uma live para contar para vocês, mas basicamente, talvez a gente tenha que antecipar agora a nossa ida no Rio de Janeiro lá para resolver as questões da casa, sabe? Da obra. Então, Beto tava hoje conversando lá e talvez a gente tenha que antecipar pra ir agora lá no Rio. Depois eu conto melhor pra vocês, tá? Desembaraçar aqui. E aí, ele falou que é assim. Quando eu sair da cirurgia, eu vou com uma lente. E aí, eu já vou estar enxergando tudo com aquela lente. Talvez a visão fique um pouco desfocada, um pouco embaçada. Mas isso gradativamente vai melhorando. E aí, ele vai fazendo acompanhamento. A gente deve pingar algum colírio, alguma coisa. Mas é totalmente indolor. Anestesia também é via colírio. E é bem rápido. Aí, eu volto. Tipo assim, ele falou que eu me operava na sexta. Na quarta-feira, eu voltava pra tirar essa lente. E aí, quando eu tirasse essa lente, eu já estaria enxergando também. Possivelmente com algum desfoque. Ou a visão um pouco embaçada, mas pouca coisa, assim. E não 100% curada da miopia. Parece que a miopia também vai se curando gradativamente. Eu estaria enxergando 80%, depois 90%, depois 100%. Algo desse tipo. Achei muito interessante, né, gente? Porque a gente usa óculos a vida inteira. A gente vai treinar de óculos, a gente assiste filme no cinema de óculos. E a gente acaba cansando um pouquinho do óculos, né? Por mais que óculos pode te deixar até em determinadas ocasiões, né? Estilosa, bonita. Chega a cansar, gente. Porque às vezes você só quer deitar, assistir um filme e você tá com óculos aqui, ele marca. E aí você quer tirar aquilo, mas se você tirar, você não enxerga. Então, vai cansando mesmo, vai sendo incômodo. E aí, o que, que o médico me passou? Possivelmente, depois que eu fizesse os 40 anos, eu teria algum problema pra enxergar de perto. Porque parece que troca, é engraçado, né? Ele falou que agora, como eu sou míope, eu não vou ter problema pra enxergar de perto. Por todos os exames que eu fiz, tá? E aí, ele falou que eu corrigindo a miopia pra longe... Talvez, né, depois dos 40 anos eu precisasse de óculos pra enxergar assim de pertinho, que hoje eu enxergo perfeitamente. Mas eu prefiro óculos pra perto, porque pra longe é pra tudo. É pra dirigir, é pra ir pra praia, você não pode comprar um óculos do sol. Pra perto não, seria só pra fazer a leitura. O que vocês acham?